Aló. Ah. Não, esquece que não me lembrei que podia usar o microfone do Rift. Então dei lá. Ah, peraí que vais ouvir duas vezes. É, já está. Já está. Qual? Assim, presumo, não? Já reduzi? Vais ver com delay, certamente. Acho que assim está bom. Passei. Nas opções? Ah. Estou aqui a GPU, Video Memory e Max System Memory to use. Tu metes no máximo? Eu tenho 8 GB. Ah. Mas. Ah.